E olha só, imprudente, uma reunião entre o Ministério Público, professores e Câmara buscou aí uma solução para aquele impasse envolvendo os professores municipais contratados. A gente está falando sobre isso ao longo de toda a semana, né? Um termo de ajustamento de conduta pode regularizar a situação. Rubens Nakato está em frente ao Ministério Público e ao vivo conversa com a gente. Nakato, bom dia para você. O que ficou decidido? Bom dia, Casagrande, bom dia a todos. Olha, o Ministério Público informou a promotoria, disse que vai estudar a possibilidade de que seja firmado o TAC, né, que é o Termo de Ajustamento de Conduta, para regulamentar toda essa situação, regularizar esse caso e com o objetivo, claro, de não prejudicar os alunos, né, alunos do ensino infantil e também do Fundamental 1. Essa reunião aconteceu ontem à tarde aqui no Ministério Público com representantes do Legislativo e também dos professores. E foi, né, marcada essa reunião justamente depois que os professores protestaram aqui em frente ao MP. Eles se manifestaram aí que querem continuar nos cargos até o fim deste ano letivo. Eles são professores, são 360 professores temporários que já estão com contrato vencido desde maio. Para isso, a prefeitura precisava de uma prorrogação no contrato. Enviou um projeto de lei à Câmara pedindo, né, essa questão da prorrogação do prazo até o fim do período letivo, mas a Câmara arquivou o projeto de lei, alegando aí ser um pedido inconstitucional. Aqui, nessa reunião que aconteceu ontem, a Câmara manteve a mesma posição, né, e se posicionou aí agora de uma forma falando que não compete a ela aceitar ou não um acordo nessa questão dos professores, que cabe somente ao Executivo. Já a Prefeitura informou por meio de nota que também vai estudar aí se aceita ou não esse TAC com relação aí aos professores. Mas isso tudo vai se resolver somente na semana que vem. Casa Grande. E o jogo de empurra continua, né, Nakato? Obrigado, viu, pelas informações.